Olá, espero que esteja tudo bem com vocês. Eu sou a professora Simone e estou aqui para mais uma aula do Lição de Casa. Vou falar com vocês sobre as sugestões de atividades para os alunos do terceiro ano. Lembrando, nosso quadro de rotina contém adaptação para as crianças com deficiência. Na aula de língua portuguesa, vamos estudar um poema junino. Pois é, estamos no mês das festas juninas. Infelizmente, não podemos nos encontrar para comemorar. Mas, aqui no Lição de Casa, nós vamos estudar e aprender um pouco com as festas juninas. Então, temos a leitura do poema Alegrias de São João, da Carla Valéria. Todo mundo se agita, chegou o mês de São João. Vai ter muita brincadeira e quadrilha de montão. Tem fogueira a noite toda, muita chama e alegria. Os casais se divertem e fazem até simpatia. Nessa noite tem de tudo, tem quentão, milho e pamonha, paçoca e pé de moleque na barraca da Antônia. O céu todo colorido faz a beleza espalhar, balões, fogos e bandeirolas, que servem para enfeitar. Na melhor festa do ano bate forte o coração, a diversão é garantida, pois é noite de São João. Então, crianças, esse poema ele fala sobre a festa junina, fala sobre as brincadeiras, né, as comidas típicas e os enfeites que nós temos na festa. Então, olha só, pega aí o seu caderninho do Lição de Casa, anota a data que você está realizando a atividade, né? Então, nossa atividade número 1 foi a leitura do poema Alegrias de São João. Atividade número 2, poema na fogueira. Coloque o poema lido por você na fogueira. Crie uma fogueira bem bonita. Divida o poema em estrofes e monte sua fogueira. Veja o exemplo. Então, olha só, nós temos aqui um exemplo de uma fogueira que foi feita toda com papel colorido, certo? Se você não tem esse papel colorido na sua casa, você pode confeccionar a sua fogueira utilizando embalagens, tá, de papelão que você tem em casa ou até mesmo a folha do seu caderno, tá bom? Então, como que você vai fazer? Ó, o poema Laconado foi escrito nas chamas da fogueira. Lá no poema, nós temos 5 estrofes. Então, vocês vão confeccionar, tá, 5 chamas para colocar as estrofes do poema. Lembrando, estrofe é o conjunto de versos, ok? Depois, aqui embaixo, na lenha, o que vocês podem colocar? Ó, o título, total de versos, o total de estrofes e o autor do poema. Depois, lá no cantinho, ó, aparecem algumas tarjetas menores, tá? Que vocês podem fazer o quê? Escrever palavras retiradas do texto para brincar de procurar a rima. Então, depois que você terminar de fazer a sua fogueira, escreveu as palavrinhas, convida aí alguém da sua casa para brincar com você de identificar as rimas nas estrofes do poema, ok? Bem, vamos agora para as atividades de matemática. Vamos relembrar, tá? Vamos continuar com medida de comprimento. Temos a indicação de 2 vídeos para vocês assistirem, tá? Que explicam melhor quais são os instrumentos e as unidades de medidas que nós utilizamos, ok? Na medida de comprimento. Então, tem o vídeo lá, medida de comprimento, e também temos um vídeo que vai falar das medidas convencionais e não convencionais que utilizamos para medir as coisas. Então, olha só, lá tem uma atividade, tá? A professora de educação física fez a medição da altura de um grupo de alunos e registrou em um quadro. Assinale a alternativa que apresenta os nomes dos alunos do mais alto para o mais baixo. Então, na atividade, nós temos uma tabela com o nome de 4 crianças e as suas alturas. E vocês deverão colocar, tá? Da menor criança, da altura da menor criança para a maior. Então, tem as alternativas para vocês estarem registrando a resposta de vocês, assinalando a alternativa correta, tá? E aí, olha só, o que o professor utilizou como instrumento de medida para, né, ter a medição das crianças? Foi a fita métrica. E uma informação muito importante para vocês resolverem esse problema é que 1 metro é igual a 100 centímetros, tá? Com essa informação, vocês conseguem resolver e acertar este problema. E agora, ó, lá nós vamos ter também uma atividade dividindo de várias maneiras. Todo mundo lembra da divisão? Então, eu trouxe aqui uma situação problema, tá? Para ilustrar, para explicar para vocês. Então, Ricardo tem 6 balões e quer repartir igualmente entre ele e sua amiga Ana. Quantos balões cada um receberá? Então, observem só. 6 balões, certo? E são 2 crianças. Então, lembrando, dividir é repartir em partes iguais. Para que, né, os dois tenham a mesma quantidade, então cada um vai receber 3 balões, certo? Então, usem essa informação para vocês resolverem os problemas que estão lá. Então, ó, Paula tem a metade da altura da girafa Giló. E seu gatinho Caco tem a quarta parte da altura de Giló. Qual é a altura de Paula e qual é a altura do seu gatinho? Então, olha só, nós temos o desenho, tá? Que está ilustrando. Então, nós temos a girafa Giló.
E aqui eu tenho a altura dela. A altura dela é 200 centímetros, tá? Para saber a altura da Paula, eu vou ter que pegar a metade de 200, certo? A metade é o mesmo que dividir por 2, tá? Então, como vocês podem fazer? No lugar de considerar o número 200, você pode considerar o número 20, certo? Porque a metade de 20 é mais fácil para a gente saber. Então, metade de 20 são 10. Aí, acrescento 0, vocês já vão ter a altura da Paula. Para saber a altura do gatinho, Caco, o que vocês podem fazer? Ó, é a quarta parte, certo? Então, 200 dividido por 4. Vocês podem utilizar, lembra que na semana passada eu falei de multiplicação com vocês? E nós vimos uma tabela de multiplicação? Então vai lá nessa tabela, tá? Procura onde tem a tabuada do número 4 e localiza por qual número eu multiplico 4 para encontrar 20, certo? Esse número é só vocês acrescentarem o zero e vocês têm a altura do gatinho Caco, tá bom? E aí, faz a sua resposta. Agora vamos para as atividades de ciências. Vamos tratar um tema muito importante, né? Então, para discutir, você faz tudo sozinho ou precisa de ajuda de outras pessoas para realizar suas atividades do dia a dia? Vocês que são alunos do terceiro ano, provavelmente já tomam banho sozinho, não precisa mais da ajuda do adulto, né? Mas para cozinhar, preparar refeições, vocês ainda precisam ter a ajuda de um adulto. Com quem você faz suas atividades cotidianas? Quem é a pessoa aí da sua casa que te ajuda para realizar as suas atividades do dia a dia, né? Então, chama aí a sua família, conversem com eles sobre as atividades que você consegue fazer sozinho e das atividades que você precisa de ajuda e quem é essa pessoa que auxilia você, tá? Ah, e também, os adultos, em alguns momentos, eles também precisam da sua ajuda, né, para realizar algumas atividades aí da sua casa. Então, olha só, vamos refletir sobre o assunto. Durante a pandemia mundial, muitas das nossas atividades foram adaptadas em nosso dia a dia. Pensando nisso, responda em seu caderno. Então, nós sabemos que estamos passando, né, por um momento bem diferente. Vamos à atividade. Vamos refletir sobre o assunto. Durante a pandemia mundial, muitas das nossas atividades foram adaptadas em nosso dia a dia. Pensando nisso, responda em seu caderno. Então, nós sabemos que estamos passando por um momento bem diferente, né? Que exige que nós tenhamos, né, uma série de cuidados para proteger a gente, como o uso de máscara, né? E o distanciamento social. Sempre que formos sair de casa, lembrar, precisa utilizar a máscara e precisamos manter distância das outras pessoas, né? Então, olha só. Quais atividades na sua casa você faz sozinho? Você já conversou com a sua família, então lista aí no seu caderno quais são as atividades que você consegue realizar sozinho. Em qual ou quais atividades você precisa da ajuda de um adulto, tá bom? E na escola, você realiza alguma atividade ou ação sozinho? Você com certeza realiza algumas atividades sozinho na escola, né? Como organizar o seu material. Então, lista aí. E quais atividades, ações do dia a dia da escola você precisa da ajuda de uma outra pessoa, seja um adulto ou um outro aluno? Nós sabemos que na escola vocês precisam principalmente da ajuda da professora, né? Então, só para vocês pensarem, quando nós tivermos a possibilidade de retornar para a sala de aula, como vai ser essa ajuda, né? Ela vai ser uma ajuda, ela vai acontecer de uma forma diferente do que nós tínhamos antes. Então, como exemplo para vocês, eu trouxe aqui uma tabela das atividades da escola, tá? Então, na escola, o que você faz sozinho na escola? Então, por exemplo, você acha as atividades de matemática muito fácil, você faz sozinho, não precisa da ajuda de ninguém. Então, coloca lá no faço sozinho. Mas agora, as atividades de língua portuguesa são mais difíceis, são mais complicadas. Então, você precisa da ajuda de uma outra pessoa para você poder estar realizando, tá bom? Então, preenche aí a sua tabela, tá? Colocando o que faz sozinho e o que precisa da ajuda de outra pessoa, ok? Bem, crianças, essas foram as orientações para vocês realizarem as atividades dessa semana, tá? Lembrem sempre de manter as mãos sempre limpas, compartilhem o link nas redes sociais. Um beijo para vocês e até a próxima!